Opa, neste vídeo eu vou te mostrar como escalas bem simples podem criar uma sonoridade moderna usando o recurso do outside. E não tem jeito, né? Nós sempre somos atraídos pelo complexo. Procuramos pelos segredos das coisas, nos recusamos a reconhecer que da sabedoria básica pode-se extrair muito conhecimento. Muitas vezes confundimos básico com algo de pouco valor, confundimos o básico com algo pobre, assim. Mas básico vem de base, ou seja, alicerce, fundamentos. A base é onde tudo fica estruturado, a base é que suporta tudo o que vem depois. É ela que sustenta. Quando se constrói uma casa, por onde começamos? Pelo telhado? Começamos pelas paredes? Não, começamos pela base. E quando ouvimos casos de negligência na construção de edifícios, e infelizmente a construção cai, sai o laudo da perícia e onde havia erros? Na base. Não tem jeito, uma base sólida é necessária em todas as áreas. Na matemática, quando não se sabe as operações básicas, não tem como resolver equações, muito menos avançar ali na disciplina. E na música, a mesma coisa. Quando estamos batendo cabeça ali em algum assunto, quando, apesar de estudar, não conseguimos evoluir, é porque negligenciamos algum assunto anterior. E normalmente isso acontece quando estamos pulando etapas. E é quase certo de ser na base. Escala maior é assunto de base, é básico. Não se constrói nada sem as escalas maiores e menores. Ah, mas tem tanto assunto avançado, Alex. Eu busco uma sonoridade moderna. E quem disse que não é possível com escalas básicas? É isso que vamos ver neste vídeo. E o domínio da escala maior vai nos proporcionar usar uma sonoridade moderna com o recurso do outside. O outside é uma textura sonora que podemos medir em várias grandezas. O termo outside quer dizer tocar fora de tal tonalidade, tocar fora de tal acorde. E como falei, isso pode ser dosado. Podemos ter vários graus de outside. Quer ver só? Vamos ver então um exemplo na tonalidade de Dó maior, onde temos as notas Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Todas as notas são naturais, certo? Então, quando a gente compara com a escala de Sol maior, que tem um sustenido, e a escala de Fá maior, que tem um bemol, temos a diferença de uma nota para a escala de Dó maior. Sendo assim, se tocarmos as notas destas duas escalas, a de Sol maior e a de Fá maior, sobre um acorde de Dó, estaremos com um grau de outside. Vamos ver. Tranquilo, né? Uma notinha só. Agora, se a gente pega as notas da escala de Ré maior ou as notas da escala de Si bemol maior, quantas notas diferentes teremos? Vamos ver aqui na imagem. Em Ré maior, temos dois sustenidos, a nota Fá sustenido e Dó sustenido. E na escala de Si bemol maior, temos dois bemóis, as notas Si bemol e Mi bemol. Portanto, agora estamos, ó, num grau maior de outside.
Seria um grau 2. Vamos ver só. Já muda bastante, né? Esse dó sustenido ali. E com esse pensamento podemos ir aumentando. Veja só. Agora com três notas diferentes, com as notas da escala de Lá maior e de Mi bemol maior. Fá sustenido, Dó sustenido e Sol sustenido em Lá maior e Si bemol, Mi bemol e Lá bemol na escala de Mi bemol maior. Mais um grauzinho de outside, né? E esse grau vai variar justamente com as notas diferentes que vão entrando, vindo das demais tonalidades. Ó, no caso de Dó maior, em comparação ao Dó maior, quanto mais notas com acidentes, mais fora ficará a sonoridade. E aí é desta forma que o solista pode dosar esse tempero sonoro. Ele pode manipular que tipo de sonoridade ele quer extrair. E isso também vai do contexto, vai da ocasião, vai até do gosto. É como os trajes. Ninguém vai a um casamento com roupa de piscina, né? E da mesma forma, ninguém usa terno num churrasco. Bem, pelo menos não normalmente, né? Mas quando se fala de gosto, aí é complicado. Vocês já presenciaram aquelas pessoas que parecem estar totalmente fora do contexto? Ih, eu já. Mas fazer o quê, né? É gosto e bem outside, né? Agora vamos fazer o seguinte, ó. A gente já estudou bastante as escalas maiores, já temos desenvoltura, não temos dúvida alguma sobre as notas que compõem cada uma delas. Aí então podemos passar para a aplicação. E para demonstrar o uso da escala maior sendo usada como outside, eu vou tocar sobre um acompanhamento de um acorde apenas. A base vai estar tocando um Mi menor. E aí eu escolhi várias escalas maiores aqui para a gente verificar como o grau de outside vai mudando de acordo com essas escolhas. E ó, o processo vai ser exatamente o mesmo. O som do acorde é de um Mi dórico e ele tem as seguintes notas. Mi é o primeiro grau, a fundamental. Fá sustenido a nona, Sol a terça, Lá é a décima primeira. Si é a quinta, Dó sustenido é a sexta e Ré é a sétima. Então, olha só, o que aparecer de notas diferentes dessas vai soar out. Olha só o caso de Fá maior. Três notinhas diferentes. Fá natural, que vai soar uma nona menor. O Si bemol vai soar uma quinta diminuta.
e a nota Dó natural, que é uma sexta menor. Aí eu vou desenvolvendo, depois eu vou usar um Lá bemol maior. Eita, agora já temos um grau máximo de outside, com cinco notas diferentes. Lá bemol, que soa uma terça maior, Si bemol, uma quinta diminuta, Dó natural, uma sexta menor, Mi bemol, que soa uma sétima maior, Fá natural, uma nona menor, e vão entrar outras também. O processo de análise é o mesmo que fizemos até aqui. E olha só, o PDF usado neste vídeo, e assim como dos outros vídeos também, fica sempre à sua disposição na pasta no Google Drive. Quem quiser, então, é só entrar lá e ser feliz, pode baixar à vontade, tem muita coisa mesmo. Ó, o link está na descrição. Então agora eu vou tocar sobre uma base com uma levada aí neste acorde de Mi menor com sétima e fazer o uso de todas essas escalas maiores, criando vários coloridos sonoros. Vamos conferir. Bora lá! Bacana, né? Viram como se pode manipular? E o bacana é sempre ir e voltar para a gente sempre ter a referência ali do Mi menor. E essas sonoridades criam sensações nos ouvintes. É essa uma das formas que os compositores de trilhas sonoras de filmes vestem ali as cenas para passar aquela emoção ali. Mas lembrando, para isso é preciso estudar a sério as escalas maiores, hein? Assim como os demais assuntos básicos também. Eles nos proporcionarão um forte alicerce para podermos avançar musicalmente. Este é o Alex, o Sérgio.